Deus do universo, exaltai, anjos do céu, cantai, cantai, nações e povos, aclamai Jesus, nossa alegria. Ao Deus do Senhor, louvai, louvai, ao Deus que nos criou, cantai, cantai, ao Deus do universo, exaltai, anjos do céu, cantai, cantai, nações e povos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, saúdos a todos nesta manhã. Nós que aqui estamos reunidos nesta Basílica, e também todos aqueles que estão em união connosco, em oração, através da televisão, da rádio e da internet. Preparemo-nos para louvar o Senhor. Preparemo-nos para o encontro com Ele. E para dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que dais a maior prova do vosso poder, quando perdoais e vos compadeçais, derramai sobre nós a vossa graça, para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo,
por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Job. Job tomou a palavra e disse: Tende compaixão, meus amigos, tende compaixão de mim, pois a mão de Deus me atingiu. Porque me perseguis como Deus faz e não vos cansais de me torturar? Quem dera que as minhas palavras fossem escritas num livro, ou gravadas em bronze com estilete de ferro, ou esculpidas em pedra para sempre. Eu sei que o meu Redentor está vivo e no último dia se levantará sobre a terra. Revestido da minha pele, estarei de pé. Na minha carne verei a Deus. Eu próprio verei, meus olhos o hão de contemplar. Dentro de mim suspira o meu coração. Palavra do Senhor. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor. Ouvi, Senhor, a voz da minha súplica. Tende compaixão de mim, atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. A vossa face, Senhor, eu procuro. Espero a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Não escondais de mim o vosso rosto, nem afasteis com ira o vosso servo. Não me rejeitais, nem me abandonais, meu Deus e meu Salvador. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Confia no Senhor, sê forte, tem coragem e confia no Senhor. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Thank you.
está próximo o reino de Deus. Arrepentai-vos e acreditai no Evangelho. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, designou o Senhor 72 discípulos e enviou-os dois a dois à sua frente, a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir. E dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Ide, eu vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem alforje, nem sandálias, nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. Quando entrardes em alguma casa, dizei primeiro: paz a esta casa. E se lá houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles, senão ficará convosco. Ficai nessa casa, comei e bebei do que tiverem, que o trabalhador merece o seu salário. Não andeis de casa em casa. Quando entrardes em alguma cidade e vos receberem, comei do que vos servirem, curai os enfermos que nela houver e dizei-lhes: está perto de vós o reino de Deus. Mas quando entrardes em alguma cidade e não vos receberem, saí à praça pública e dizei: até o pó da vossa cidade que se pegou aos nossos pés, sacudimos para vós. No entanto, ficai sabendo: está perto o reino de Deus. Eu vos digo, haverá mais tolerância naquele dia para Sodoma do que para esta cidade. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, na sua aflição, Jó recebeu a visita dos seus amigos, dizia-nos a primeira leitura de hoje. E Jó pede aos seus amigos que não o torturem com as suas palavras. Em vez de o visitarem com palavras de alento, com palavras de bondade, visitaram-no com palavras de desalento, de tristeza. A expressão que o texto usa é mesmo esta: não me tortureis com as vossas palavras. Às vezes torturamos os outros com as nossas palavras, com a nossa falta de sensibilidade. E o que é que diziam os amigos a Jó? Perguntavam-lhe porque é que Deus o tinha abandonado. Perguntavam-lhe porque é que ele não se revoltava contra Deus. Perguntavam-lhe: se tu és bom, como dizias, então porque é que Deus permitiu que tudo isto te acontecesse? E Jó responde: não me tortureis com as vossas palavras. E aos seus amigos, Jó responde com a sua fé: eu sei que o Senhor está vivo, eu sei que o hei de ver face a face. Apesar de tudo aquilo que ele não podia explicar, apesar de todo o sofrimento que suportava, apesar até das torturas dos seus amigos, Jó não perdeu a fé e professou: eu sei que hei de ver o Senhor, na minha pele verei o meu Deus. Isto é muito importante para nós, irmãos e irmãs, por três motivos.
Primeiro, não devemos torturar ninguém por causa da sua fé. Devemos, antes, animar aqueles que estão em sofrimento com a alegria, com a esperança que a fé dá. Em segundo lugar, devemos confiar sempre em Deus e não atribuir-lhe a culpa daquilo que ele não tem. É muito fácil dizer que a culpa é de Nosso Senhor por isto ou por aquilo, quando esquecemos daquilo que fazemos. E em terceiro lugar, nós acreditamos que aconteça o que acontecer, Deus nunca nos abandona. Deus nos dá sempre a vida neste mundo e a vida eterna, quando o contemplaremos face a face, como Jó. Confiemos sempre no Senhor. Não nos revoltemos contra Deus. Não tentemos a Deus. Sejamos obedientes. Sejamos dóceis. Sejamos filhos que sabem que Deus nunca os abandona. Amém. Irmãos e irmãs, ao mandar os 72 discípulos em missão, Jesus diz-lhes que confiem totalmente no Senhor. Oremos ao Pai, pedindo essa graça para os enviados de hoje, dizendo: dai-nos, Senhor, uma fé viva. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que os responsáveis das dioceses e das paróquias despertem os leigos para o anúncio do Evangelho e os enviem em nome de Cristo a levá-lo a outros lugares, oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que as palavras sem compaixão de muitos homens levem aqueles que sofrem a proclamar a sua fé em Deus e a terem esperança de que em breve lhes será feita justiça, oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que muitos homens e mulheres olhem para Job e, imitando-o com palavras cheias de sabedoria, digam como ele: eu sei que o meu Redentor está vivo. Oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que os doentes das comunidades cristãs ofereçam as suas dores e a cruz de cada dia pelos frutos da nova evangelização, oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Para que os fiéis aqui reunidos em assembleia nos sintamos envolvidos no grande esforço evangelizador de levar Cristo para além das paredes da Igreja, oremos. Dai-nos, Senhor, uma fé viva. Senhor nosso Deus, atendei as nossas preces e fazei que a palavra do vosso Filho seja acolhida por aqueles que em qualquer parte ouvem o seu eco. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de misericórdia, aceitai esta nossa oblação e fazei que por ela se abra para nós a fonte de todas as bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, a vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que temais o Senhor, louvai-o. Glorificai-o vós todos os filhos de Israel. Assembleia, cumprirei a minha promessa na presença dos que o temem. Os pobres hão de comer e ficarão saciados. Louvarão o Senhor os que o procuram.
lembrar-se do Senhor e converter-se a Ele, todos os confins da terra. Diante dEle virão prostrar-se todas as famílias das nações. Dar-vos-ei pastores segundo o meu coração, que vos apascentarão com sabedoria e prudência. Farei com eles uma aliança de paz. Farei deles e dos arredores da minha colina uma bênção. A messe é grande.
Oremos. Fazei, Senhor, que este sacramento celeste renova a nossa alma e o nosso corpo, para que, unidos a Cristo neste memorial da sua morte, possamos tomar parte na sua herança gloriosa, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, um santo dia, também um dia repleto das bênçãos de Deus, para todos aqueles que rezaram conosco através da televisão, da rádio e da internet. O Senhor mandou os seus discípulos e disse-lhes, quando entrardes em alguma casa, dizei, paz a esta casa. Levemos a paz. Levemos o conforto àqueles que precisam. Levemos a nossa companhia. Levemos o amor de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.